Oi, gente, tudo bom com vocês? Milagres acontecem. Paty está de volta. Sim. Aliás, incrível que eu tenha ido para algum lugar, porque eu vou falar sobre as minhas férias nesse vídeo e essas férias quase não saíram. Eu tava que tava feito uma bomba relógio para poder viajar de férias esse último mês. Gente, agora em agosto eu fui lá para os Estados Unidos, mas assim, fui, não sei como. Porque, quer dizer, eu sei como, porque foi uma batalha. Mas olha, aconteceu tanta coisa errada que eu vou contar para vocês tudo que quase deu errado na minha viagem para os Estados Unidos. Que eu tenho uma amiga minha que dizia assim para mim: "Olha, se você conseguir, vai ser muito mais sorte que juízo, porque tá impossível. É uma coisa em cima da outra." Tudo começou com relação à data das minhas férias. Gente, no meu trabalho, as férias, elas são fechadinhas assim. Nós somos em 11 na nossa equipe e pode tirar férias um por mês, o mês inteiro fechado. E a gente bola as férias, então, com muita antecedência, né? Porque, claro, né, para você conseguir organizar todo o povo. Então, assim, chega aqui, sei lá, setembro de 2017. Ah, vai ter reunião de férias. Você tá elaborando férias de 2018, 2019. Você já tem que saber. Ah, em 2019 eu vou querer. Sabe? Então, a coisa tem que ser com bastante antecedência. Aí eu já tava programadinha para as minhas férias em fevereiro. Ai, que legal, mês bom. Iria eu para os States, porque a minha amiga tá morando lá. Ela tá lá fazendo doutorado, então ela tem tempo para voltar. E eu, mas eu tranquila, não, vai dar tempo e tal. Daí ela me avisa um dia: "Olha, Paty, eu vou voltar em dezembro pro Brasil." E eu: "Ah, como assim? Não, peraí." Aí eu tive que ir desesperada e ir atrás de bolar outra data. Sabe, né? Quem me acompanha mais de perto sabe que eu tô fazendo faculdade agora. A louca, né? E aí o que aconteceu? Por sorte, eu consegui agosto, que é o mês que eu estaria de férias da faculdade. E os meus amigos também eu consegui viajar nessa mesma época, porque eu não acabei que eu não fui sozinha para lá, eu ia com mais um amigo de São Paulo e a gente ia encontrar outros amigos lá nos Estados Unidos também. Então, concluiu de estar tudo certo, todo mundo conseguiu ir na mesma época e eu consegui trocar as minhas férias em agosto, que era o único mês que estava disponível, porque como eu disse, nós somos em 11 na nossa equipe. O ano tem 12 meses. Então eu tinha pouca possibilidade de eu conseguir fazer uma troca. E eu consegui. Mas qual foi o pequeno problema? O pequeno problema é que eu não tinha passaporte. Ou seja, eu não tinha nem visto, óbvio, né? Se eu não tinha nem passaporte, então eu tinha que ir atrás de tudo isso. E aí eu tive pouco tempo, porque, meu Deus, tá já meio em cima. Porque isso daí eu acho que era tipo mais ou menos lá por maio, assim, que ela me avisou. Aí eu dei entrada lá nos coisinhas na Polícia Federal. Bababababá, quero meu passaporte, bem felizinha. Beleza? Agendaram para julho. Julho. Beleza. Mas aí o que aconteceu um mês depois? Um mês depois, pum, na televisão. Ah, Polícia Federal para emissão de passaportes, governo não repassa verbas e blá blá blá. E aquela confusão, gente. Foi aquela confusão, aquela confusão, aquela confusão. Fui na Polícia Federal para ver se eu podia fazer um passaporte, aqueles de emergência, óbvio que não podia. E aí eu já tinha passagem comprada e tudo, porque. Ah, eu vi as reportagens, eu vi gente em situação muito pior que eu, até aqui da minha cidade, gente que ia casar lá fora, gente, enfim, que não tava conseguindo, então assim, tinha gente em situação muito pior que eu. Aí eu peguei, bom, mas enfim, quando chegou julho, fui lá e eu fiquei na fila, como todo mundo, aguardando o meu passaporte, né? E a boa vontade do governo de repassar o dinheiro para a polícia para eles retornarem a emissão dos passaportes. Realmente, se dependesse do governo brasileiro, eu tava esperando até agora meu passaporte, porque passou o tempo e meu passaporte não chegou. Nesse meio tempo, conversei com um tio meu um dia para saber como que era para fazer o visto lá em Assunção. Pensei, bom, se o passaporte chegar, eu vou tentar fazer o visto lá, porque você não precisa fazer o visto no Brasil, você pode fazer em qualquer país. Aí eu pensei, vou ver como é que é pra fazer o visto lá. E aí, conversando com ele e tal. E aí ele falou assim: "Tá, mas você já tem o passaporte." Então eu falei: "Então, tio, na verdade, não. Não sei se você viu que aqui no Brasil tá um problema." Aí expliquei pra ele, né? E ele: "Não, peraí, então vem pra cá, porque eu fiz o meu passaporte aqui em Assunção." Resultado. Gente, quando ele me falou, corri. Tipo assim, no outro dia eu fui para Assunção e eu consegui daí fazer meu passaporte no consulado brasileiro em Assunção, gente. Se não fosse ele, tipo, eu tava até hoje esperando meu passaporte. Sem brincadeira, até hoje eu tava esperando.
Aí consegui fazer meu passaporte em bem pouco tempo. Enfim, resolvida a situação do passaporte. Mais sorte que juiz, mais sorte que juiz. Vai lá bater patizinha pros States, vai patizinha pros States. Não, ainda não, porque daí aí eu tinha a questão dos vistos. Então, lá fui eu fazer o negócio do visto, que é toda uma burocracia, um negócio enorme. Toda uma burocracia, consegui finalizar. Quando eu vi, gente, só tinha um mandato. Aí eu desisti de fazer em Assunção, porque o prazo da Assunção era 2 semanas e o meu prazo já estava super apertado. Aí quando eu consegui finalizar, me deu, assim, ó, era uma quinta-feira isso. Ele me deu 2 datas disponíveis para eu fazer a entrevista pro visto. Ou na sexta-feira, tipo, era uma quinta, ou na sexta, ou na segunda, eu tinha que estar em São Paulo. E depois, agosto, não tinha nenhuma data disponível, nenhuma. Aí eu fui ver outros locais, tipo Porto Alegre e tal, outros locais, tinham data para agosto. Só que eu não podia mais trocar o meu local de data. Que eu tinha feito no meu primeiro formulário, aquele, acho que é o 10160, né? Não lembro agora mais. Desespero, e agora? Vou me complicar no meu trabalho, o que que eu vou fazer? Eu não sabia o que fazer. Aí eu falei assim, bom, a minha opção é começar todo o processo de novo. Aí eu falei, vou fazer isso então, eu vou tentar outra cidade, porque já que só tem essas datas disponíveis, eu vou tentar outra cidade. Aí eu fui ver para tentar outra cidade, só que assim, ó, para você agendar, você tem que primeiro pagar o visto. Você paga ali online, paga e aí agenda. E você não tem acesso às datas antes. Então, eu já tinha pago o visto. Gente, já é uma cacetada, né? Eu já tinha pago, já é 230, 40, 50, sei lá, 200 e tantos reais o passaporte, né? Brasileiro. Só, óbvio que é brasileiro, né? No Brasil. Só que, como eu expliquei, eu tive que fazer o meu em Assunção. Em Assunção, o passaporte é mais caro. Sim, eu tive que pagar de novo. Não dá para fazer, assim, o aproveitamento do que eu tinha pago aqui. E lá é R$ 530 o passaporte? Sim. Ou seja, o meu passaporte saiu quase R$ 800. Quer dizer, vou ter dois pelo menos agora, eu acho, né? Porque eu acho que o outro vai vir. Não sei também, né? Mas enfim. E aí, daí esses 200 e poucos dólares, mais, acho que é uns 400, entre 400 e R$ 600, eu não me lembro bem o valor do visto. E aí eu peguei e falei assim, tá. Paguei o negócio. E agora? Só que eu paguei com cartão de crédito. Daí eu falei assim, bom, o que eu posso fazer é cancelar essa compra e começar todo o processo de novo, né? Só que daí tinha uma partezinha que dizia ali assim, ó, que se você alegasse não sei o que de fraude, não sei o que do pagamento, não sei o que você poderia nunca mais conseguir um visto para os Estados Unidos, uma coisa assim, sabe? Eu falei, não vou poder cancelar esse negócio, vai ter que ser em São Paulo. Ou eu tinha que arcar com aquele prejuízo, começar todo outro processo e pagar de novo o visto. Aí é muito trouxa, né? Pagar dois passaportes, pagar dois vistos. Gente, o outro passaporte, as pessoas ficavam falando, mas por que que tu pagou isso? Mas por quê? Gente, se eu não tivesse pago aqueles 500 e poucos reais, eu não tinha viajado. Tipo, valeu a pena, valeu muito a pena, mas assim, eu não tinha o que fazer. E aí, ali, o que que eu fiz? Eu peguei e me joguei naquelas datas que eu tinha mesmo, me acertei com a minha chefe, conversei, falei pra ela, expliquei tudo, graças a Deus ela me entendeu. Aí eu tive que faltar 2 dias no trabalho, mas eu consegui daí me jogar em São Paulo, uma cacetada de passagem aérea, né? Porque eu tive que comprar de uma hora pra outra, mais R$ 1.300 de passagem aérea, mas eu consegui e fui, fiz o visto. E aí, quando chegou lá, o moço falou assim pra mim, porque eu já tinha pedido pra fazer a entrega do visto em São Paulo, na casa do Davi, né, com o meu amigo com quem eu ia viajar pra lá. Daí eu peguei e falei assim, melhor do que entregar aqui no interiorzão do Paraná, até chegar aqui, vai mais tempo, lá em São Paulo acho que vai ser mais rápido. Daí ele disse assim pra mim, olha, é até 10 dias úteis a entrega. Na verdade, o Davi falou que chega em uma semana, né? Se fosse uma semana tranquilo, ia dar tempo. Se fosse 10 dias úteis, ia chegar um dia antes da minha viagem. Ou seja, se demorasse um dia a mais, já não ia chegar. Daí ele falou, mas se você quiser, eu posso colocar aqui para você pegar aqui. Mais sorte que juízo de novo, porque eu não sabia que eu ia poder fazer essa alteração. Inclusive, no dia da entrevista, tá em todos os lugares lá. Você tem que pegar onde você assinalou lá no formulário, blá, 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 blá. Você tem ou em casa ou a retirada, pessoal. Ou em casa ou a retirada. Tem que ser onde. E daí, no meu passaporte, no verso dele, tá escrito recebimento pelos correios. Eu falei, gente, eles vão mandar pelos correios. E aí, quando o moço me falou, não, mas se quiser, você retira aqui. Eu falei, mas você vai deixar marcado? Ele, sim, não, pode deixar. E eu
Mas não vão levantar, né? Você vai deixar aí marcado, não vão? Não, tranquilo. E eu pensando, nossa, mas eu não tô vendo você digitar nada, não tô vendo você assinar lá nada, que você é que eu vou retirar aqui. Eu pensando, né? Eu assim, ah, tá bom, eu retiro aqui então, hein? Retiro aqui. E beleza, mas deu tudo certo. Tanto que, gente, eu fiz a entrevista daí, eu fiz a entrega dos documentos no dia. São Paulo são 2 dias, tá? Gente, tem lugares do Brasil que levam, que você só precisa de um dia para fazer o visto, tá? Em São Paulo são 2 dias. E lá você um dia é só para entrega de documento, digital, foto, e o outro dia só entrevista. E tem locais que você faz tudo num dia só. Ai, Paty, por que que tu foi fazer em São Paulo então? Porque em São Paulo era o único lugar que eu conhecia os prazos. Eu sabia que em uma semana eu estaria com o passaporte nas mãos. Eu não sabia quanto tempo leva em. Onde que é o outro lugar? Recife, né? Não me lembro onde que é o outro lugar. Eu não sabia quanto tempo leva no Rio de Janeiro. Eu não tinha. Até hoje eu não sei. Eu não tenho a menor ideia quanto tempo Porto Alegre tá levando para fazer. Pensei, nossa, Porto Alegre recém começou a fazer, talvez não tenha muito movimento. Não, mas recém começou a fazer, talvez eles não saibam fazer direito ainda e vão levar 10 meses pra fazer. Não, exagero, né? Mas, tipo assim, não sabe ainda fazer direito as coisas. Então eu fiquei assim, não sei os prazos dos outros lugares. São Paulo, eu sabia o prazo de Assunção. E eu sabia o prazo de São Paulo. São Paulo, uma semana, Assunção, 2 semanas. Escolhi São Paulo. Enfim, por isso. E eu sabia que ia fechar com o tempo. A única coisa é que quando eu cheguei lá, daí ele me falou desses 10 dias para entrega, só que 10 dias úteis. Só que o Davi já tinha falado que em uma semana o passaporte dele tinha chegado na casa dele. E ele mora em São Paulo. E aí eu pensei, bom, vou confiar, né? Só que como teve essa opção de mudar, beleza. Então fui, deu tudo certo. Mais sorte que juiz de novo. Mais sorte que juiz, deu tudo certo. Fui, fiz o visto, fiz a entrevista. A mocinha gostou de mim, a mocinha falou, tá aqui, tá aprovado teu visto. Mais sorte que juiz de novo. Gente, me arrepeito. E aí? Então, deixa eu contar pra você só mais uma coisa. Eu juro que eu já vou acabar esse vídeo. Depois de toda essa função, depois de toda essa função, eu tive mais dois percalços na minha viagem que foram mais sorte que juízo. Só que daí eu já estava lá nos Estados Unidos. Uma que eu não sei o que podia ter acontecido. Se eu ia ser preso, se eu ia ser deportado, mas eu passei um perrengue, um perrengue. Quando eu fiz o voo de Detroit para Nova York, gente, quase morri do coração lá. Que veio gente, veio chama segurança, veio, gente, fizeram fuso aí por causa da minha mochila. Eu falei, gente do céu, eu não larguei essa mochila em lugar nenhum. Eu já tava preocupada. Eu falei, gente, será que tem alguma coisa que eu não devia ter trazido nessa minha mochila? E eles não falam com você, bravos, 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 sabe? Eu falei, gente do céu, e agora? E eles lá. Remexendo, remexendo na mochila e passaram 3 vezes minha mochila no raio-x. Tira pra olhar, pra examinar. Chama, e você quer falar com eles, eles não falam com você, só mandam você aguardar do lado. Você, meu Deus, deixa eu te explicar o que que tem, deixa eu te explicar as minhas coisinhas. São as minhas coisinhas, eu te explico tudo. Gente, a mulher brava, a policial que tava, a segurança, assim, responsável. Nossa, uma cara pra mim, assim, parecia que ia me dar umas chineladas, assim, sabe? Eu falei, meu Deus, e agora? Não, vou, não, e fora que eu tava quase perdendo o voo, né? Meus amigos ali esperando pra ir, tipo, a gente tava indo pra Nova York e tipo, eu falei, meu Deus, eu vou ficar pra trás, não, me deixa pra trás. Resultado. Acharam qual era o problema. Acharam. Deixa eu mostrar pra vocês qual era o problema. Nunca mais faço isso. Olha só qual era o problema. Isto aqui. Este era o problema. Gente, eu não sei o que que foi. Eu sei que daí, porque eu tava com uma bolsa cheia de coisa, cheia de coisa, cheia de carregador, cheia de fio, cheia de remédio. É porque eu levei toda a farmácia pros Estados Unidos com medo de ficar doente lá. Passei todos os médicos e falei, por favor, faz uma receita, levei 1 milhão de coisas, levei, aí e daí fala pra levar nas coisas pessoal, né? Não levar na mala. Com as receitinhas, tudo certinho. Levei 1 milhão de coisas. Aí levei, e como lá, o voo interno. Ai, chega, vou fazer vídeo sobre isso pra vocês. Gente, voo interno nos Estados Unidos é um saco. Vou fazer um vídeo, vou contar pra vocês. Mas assim, daí eu.
só podia uma coisa, limão. Você paga pra tudo lá, você paga pra levar a mala em cima. Aqui a gente tá brigando porque agora a gente tem que pagar pra levar a mala embaixo. Lá nos Estados Unidos você paga, claro, a tarifa econômica, você paga pra levar a mala em cima. Você só pode bagagenzinha aqui, se for muito grande você vai ter que pagar. Então eu peguei, eu tinha duas, daí eu falei, vou socar uma dentro da outra, né? Então tava aquele rebuliço lá dentro, daí ela achou, aí esse cara pegou assim. Ela mostrou assim pro outro guarda, né, policial, sei lá o que que eles são com as roupas de segurança lá dos Estados Unidos, FBI da América, que aí o outro pegou e olhou assim, tipo assim, cara de nojo, parecia, eu tava achando que eu era daqueles aqueles caras que enforca, que degola os americanos, que bota as cabeças dele, que afoga o povo. Gente, parecia que eu tava indo lá explodir o povo. Falei, gente, aí eu não sei, Eu não sei se eram as pedrarias que eles acharam que eu tava contrabandeando pedrarias, pedras preciosas. Eu tava fazendo voo interno, gente, era voo interno. Não sei se eram as pedrarias. Eu não sei se era a imagem. Eu sei que a menina não gostou da imagem. A menina olhou assim, fez assim. Aí olhou pro colega dela e fez assim. Aí ele. Cara de bunda assim. Aí ela pegou, aí falou assim, vou olhar. Falou, vou desmontar. Aí desmontou o negocinho, olhou, botou numa bandeja e levou no raio-x. Levou no raio-x e levou minha mochila no raio-x de novo. E eu lá, e eu tentava. Tentando falar com ela, tentava explicar. Aí eu parei, porque não adianta explicar, sabe? Deixa lá. O único guardinha, teve um guardinha que eu peguei e foi simpático comigo, que eu peguei, eu fiquei assim, ele veio uma hora assim, me dar uma orientação, sabe? Um daqueles caras lá e pegou o segurança, peguei e fiquei toda assim com cara de cachorrinho pra ele, sabe? Cachorrinho, imagina, falando assim, minha mochila, não sei, ela levou minha mochila pra lá e não sei. Tá acontecendo, não sei o que, imagina eu, cara do cachorrinho falando em inglês, assim, tudo errado. Aí ele pegou e falou bem de boa, assim, pra mim, ele, não, calma, é procedimento, é normal, e não sei o que. E eu tava, ai, meu Deus, porque, gente, eu tava desesperada, porque assim, eu não estava achando, tipo assim, a minha amiga tava ali esperando e ela tava super preocupada, ela ficava assim, e eu ficava assim, não sei, mas ela tava achando assim, gente, a gente vai perder o voo, nós vamos perder o voo, e eu não, eu tava pensando assim, gente, eu acho que eu botei alguma coisa errada na minha mochila, eu acho que eu vou ser presa, eu já tava imaginando ela sendo arrastada pra uma salinha de interrogatório, e tendo que responder perguntas, e passando pelo polígrafo. Gente, eu tava imaginando assim, todo o FBI em volta de mim, eu tava desesperada, falei assim, gente, acho que alguma coisa ali tá errada na minha mochila, sabe? Eu sabia que só tinha coisas que eu tinha trazido, que eu falava, gente, mas eu vim do Brasil pra cá e não teve problema, como que aqui no voozinho, eu já tô aqui, eu já vi, já fiquei quantos dias em Chicago e ninguém em Chicago achou que minha mala tinha problema, minhas coisinhas tinham problema. Eu falei, gente, incrível. Mas tudo bem, deu tudo certo. A mulher pegou e botou na bandeja, daí no final ela pegou e botou meu celular numa bandeja, assim, mochila, depois que ela passou a última vez, né? Passou lá no raio-x, ela passou na bandeja, botou a mochila assim, ela veio com a bandeja assim, thank you. E virou as costas, nem olhando na minha cara, sabe? E eu assim, eu não, que nada, que brava, eu não peguei desesperado, saí correndo, né? Falei, que Deus livre, tava morrendo de medo. Gente, eu tava com dor de barriga, sério, tava com dor de barriga. Eu comecei a passar, gente, eu tava achando, eu achando que eu fiz, falei, alguma coisa, eu falei, será que os carregadores podem virar armas? Porque eu tava com dois, três carregadores de celular, tomadinha T, né, eu falei, eu acho que eles podem, acho que eu tipo MacGyver, eu vou transformar aquilo num explosivo. Ai, que desespero. Bom, mas enfim, consegui. E aí o último percalço que eu tive foi quando eu voltei, né, porque daí eu já tava no Brasil, que daí mais sorte que juízo de novo, mais sorte que juízo. Voltei bem feliz pro Brasil,
Chegou lá, chego em São Paulo, beleza. Fiquei em São Paulo, ainda 2 dias, sem nada para fazer, sem horário, tava de boa. Aí fui pro aeroporto, assim, tranquila, com antecedência e tal. Quando eu cheguei, fiz o meu check-in em casa antes. Aí quando eu fui na maquininha lá, imprimi meu ticket, tudo bem. Quando eu cheguei para fazer meu despacho da bagagem, a moça começou a fazer o despacho, a gente conversou, ela perguntou da mala, que agora eles fazem 1000 perguntas sobre a mala, lá, lá, lá. Etiquetou a minha mala. Não, não tinha etiquetado ainda. Ela pegou e falou assim: não, mas você perdeu esse voo. Esse voo tá decolando. Eu falei, não. Ela falou, você tá decolando? Eu, não, moça, não me diz isso. Não, não. E eu já passando mal. Por quê? Porque eu cheguei em São Paulo um dia antes. E eu tentei antecipar meu voo. Fui lá na Gol pra ver se dava pra antecipar. E ela me falou, ah, porque eu sabia que tinha um voo às 11 da manhã naquele dia. Aí ela pegou e falou assim, não, dá, tipo assim, tem esse, né? R$ 2.000. Aí quando a moça falou que eu perdi o voo, eu só pensava, meu Deus, R$ 2.000, R$ 2.000, R$ 2.000. Eu pensava, meu Deus do céu, eu desesperada, eu, não, moça, não, moça. Daí ela pegou, não, você perdeu. Eu falei, não, moça, mas o horário. Aí eu mostrei, eu falei assim, não, olha aqui a hora e tal. Daí ela falou assim, daí ela, ai, mesmo, nossa, tá certo, ai, nossa, não, desculpa. E eu, moça, e eu, ai. Eu assim, nossa, meu coração, dela, nossa, desculpa, me pedindo desculpa, daí, desculpa, eu, ai, e eu desesperada, né? Mas eu fiquei passando mal, me deu um ataque cardíaco, sabe? Aí eu pensando, beleza, daí ela continuou o atendimento. Ela falou, nossa, meu sistema tá acusando a hora errada aqui. E eu, ah, mas eu tava, eu achei que tava certo. Daí ela foi, etiquetou minha bagagem. E continuou o atendimento. Ela conversando comigo, não, né? Ela falou com o colega dela, nossa, que estranho, né? Por que tá errado o meu sistema? Ela perguntou pra ele, e fazendo atendimento, ela falou assim, e o teu, como que tá? Então tá errado? Daí ele pegou e falou assim, tua hora, como é que tá? Daí ele pegou e falou assim, a minha hora tá certa. Daí deu um estalo na cabeça dela, né? Ela parou assim, deu a volta no balcão, olhou nos painéis. A hora dela estava certa. Ou seja, o que que aconteceu? Meu celular, tipo assim, eu voltei pro Brasil me achando ainda a americana, né? Voltei pro Brasil com o celular ainda com o horário de Nova York. E eu estava deslando por São Paulo, tipo assim, dava fome, eu ia comer, eu não sabia que hora é. Sabe? Eu ia falar. Gente, eu estava, tipo, meu voo estava decolando naquele momento. Aí ela pegou e falou, moça, você perdeu o voo, teu avião tá decolando. Eu falei, não é sim, olha, o horário tá certo, o horário, não sei o quê. Eu falei, gente do céu, daí eu falei pra ela, porque assim, como eu tinha chegado um dia antes, eu não comentei. Eu falei, é que eu acabei de chegar de Nova York, blá, blá, blá. Eu falei assim, meu Deus, não sei o quê. Resultado, mais sorte que juízo. A minha sorte, porque o que aconteceu? Ela não conseguia entender. Por que é que o sistema dela não acusou? Porque era para ter fechado. Normalmente, vocês perdem um voo, o voo, às vezes, em São Paulo, se falta 40 minutos para decolar, às vezes você não embarca mais. Porque lá, até 40 minutos, se eu não me engano, né? Dependendo do tempo, meia hora para decolar, você não embarca mais. É diferente daqui de Foz. Foz, você chega meia hora antes, você embarca ainda, tranquilo. Por quê? Porque aeroporto muito grande lá, né? Como ela fez o recebimento da bagagem, ela, eu entendi isso, sabe? Porque meio que ela tinha que compromisso de resolver a situação. Então, tanto que ela pegou e foi falar com o superior lá, olha, deu um BO e tal, e foi lá, teve que preencher um formulário. Aí leu o formulário para mim, para ver se eu concordava com o que estava escrito. Me deu a entender, assim, que eu poderia alegar, não, olha aí, ó, você recebeu meu bagagem, você tem que me pôr nesse voo, entendeu? Mas não, naquele formulário ela escreveu que ela estava me realocando em outro voo, e eu pensando, meu Deus, quanto que isso vai custar, quanto que isso vai... Né? Até que ela falou, né, eu não estou outro voo sem custo, você concorda? E eu, claro, tá ótimo, tem que assinar, senão onde? Gente... Não acreditei nisso. Tipo assim, eu toda atrasada, toda errada, né? Toda americana, me achando americana. Tipo, e não, perdi o negócio e consegui. Porque normalmente você chega, você perdeu o voo, você perdeu, minha filha. Perdeu, perdeu. E aí vim do voo das 9, ainda
Corona Go Comfort. Bem feliz, na janelinha. Só cheguei mais tarde ainda, mas tudo bem, né? Tava bem feliz. Também, assim, faltava 2 horas pra entrar no avião, eu já tava lá agarrada na moça na porta do que recebe o ticket, eu já tava lá. Entendeu? Esse avião. Tô aqui! Não me deixe, por favor! Não, e onde eu ia ficar perguntando se o cara são. Que horas são? Eu ficava no meu celular, mas será que... Ai, será que o horário tá certo? Eu arrumei, né? Mas eu ficava... Vai que voltou! Vai que ele não quer ficar com o horário brasileiro. Tipo assim, não está se adaptando a essa nova realidade. Ao retorno à realidade, né? Então eu ficava... Gente, que horas você tem aí? Toda hora eu ficava perguntando. Deu tudo certo. Deu conforto. Tipo assim... Só por causa que eu falei assim, traz um champanhe. Besta. Mais sorte que o juiz, né? Mais sorte que o juiz. Deu tudo certo a minha viagem. Assim, ó. Obrigada. Foi maravilhosa, inclusive, a minha viagem. É Chicago, Ann Arbor e New York. Foi os 3 lugares, assim. Eu passei por outros lugares, mas assim, os 3 lugares que eu fiquei realmente. Vou contar em outro momento em vídeo, em postagens no blog pra vocês. Sobre a viagem. Mas hoje eu queria falar sobre toda essa trajetória. Você antecipe! Aliás, eu vou te dizer uma coisa. Você pretende viajar daqui 10 anos, daqui 5 anos para os States? Você já faz seu passaporte, teu visto agora. Não, lá o visto vence, né? Mas tipo assim, sério, sério mesmo. Você, faça seu passaporte, faça seu visto. Passaporte já na mão. E o visto também, de preferência, já faz. Por favor. Por favor. Não deixe me chamar uma hora não, meu filho. Não deixa. Que olha, sofrimento. Sofrimento e gastamento também, né? Porque cada vez... Porque assim, ó, você fica pensando assim, não, mas é um gasto pra fazer. Pior é você gastar tudo isso de uma vez, tá? Tudo. Ter que fazer passaporte de uma vez, visto de uma vez, viajar pra fazer visto. Aí daqui a pouco viaja de novo pra... Sabe? É pior ainda. Pega, tem uma oportunidade, você tá indo pra cidade, você vai ir, ah, tal dia, já vou pegar, aproveitar. Faça isso, por favor. Ouça a vozinha aqui, que a vozinha era a voz da experiência. Ouça a vozinha da experiência. Não foi das mais agradáveis, porque foi sofrido, mas depois valeu tudo a pena. Tudo vale a pena no final das contas. Gente, esse vídeo tá muito comprido. Beijo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado e espero que vocês se organizem. Faça que nem eu. Se organizem, gente, que vale a pena. E vão pra lá, que é muito massa. Vou contar pra vocês, é muito massa. Beijo, tchau, tchau.